reis me partam. Ah, oh, uau! Os reis conduziram o seu povo para estes túneis. O quê? Nós não encontramos a entrada, mas sim a porta das traseiras. Ok. Parece uma cisterna Baori. Não queres saber se... Shhh. Ouviste aquilo? Agora ouvi. Seja o que for, está muito perto. Não me parece estar ferida. Aquelas explosões que ouvimos devem ter feito isto colapsar. Calma, miúda. Shhh, está tudo bem. Desculpa, miúda. Nós vamos tirar-te daqui. Só mais um bocado. Espera, espera um minuto. Precisamos descer. Mantém-te calma. Estás a falar comigo ou com ela? Com as duas? Calma. Calma. Com calma. Ok. Pronto. Onde é que nos está a levar? Para onde quiser ir. Toma. Queres um pouco disto? Toma lá. Mais um. Grande apetite. Olha, eu não sou muito boa com pessoas. És uma parvalhona egoísta. Sim. Tens razão. Sou uma parvalhona egoísta. Já. Yeah. É bom ouvir-te dizê-lo. Bem, ouviste isto, pai? Sempre herdei alguma coisa tua. O que é que se passou com o teu pai? Ele era do tipo que não sabia quando desistir. O Ministério da Cultura ofereceu-se para financiar mais uma das suas expedições. Porque dessa vez ele tinha encontrado algo importante. Encontrava sempre coisas importantes. Mas... o acampamento foi atacado por bandidos e
As autoridades encontraram-no semanas mais tarde. E esta coisa estúpida é tudo o que me resta dele. Lamento. Ah, hey. Ele fez a escolha que quis. Então... Ouve, Fraser. Tu não tens... O que é que lhe deu? Está a investir, acho eu. Diz-me para parar e eu falo, elefante. Olha para isto. Não admira que estivesse tão perturbada. Ai, em relação ao Sam... Olha, eu percebo. Está bem? Também tenho de resolver as minhas merdas. Vamos esquecer este assunto, está bem? Ok. Combinado. Anda. Bem, mesmo que não façamos mais nada hoje, pelo menos reunimos uma família. Já, yeah, mas mantenha a distância. Esse elefante vai matar-te. Seria uma grande pena chegar tão longe e morrer aqui e agora. Vá, eu trato desta. Oh, ok, obrigada. Chega um bocadinho para lá. Está bom. Agora, vira-te para ali e estenda a mão. Quê? É uma forma muito mais segura. Muito agradecida. Sala a lutar contra o tigre. Estamos no caminho certo. Já lá vai há algum tempo, mas os elefantes estão mais pequenos do que eu me lembro. Deve estar habituada a ver elefantes africanos. Estes são elefantes indianos. Qual é a diferença? São mais pequenos. Têm orelhas mais pequenas e um tipo de cúpula dupla no crânio. Mas têm uma coisa em comum. O quê? Ambos atacam se te aproximares das crias. Está percebido. O Asaf foi simpático em deixar alguns mantimentos. Reabastece se precisares. Boa ideia. Cá em cima.
Ei, pelas escadas. Estou a ver luz através da água. Olá, Blur. Não é todos os dias que se vê uma cidade completamente escondida. E que há séculos que não é vista por ninguém. A não ser o Asav. A não ser o Asav. E alguns dos seus homens. E alguns dos seus homens. Pronta? Tu conseguiste arruinar o momento. Tens noção disso? Sim, estou pronta. Como é que entra? Não sei. Parece haver habitações pelo caminho. Portanto, vamos subir. O Asav pediu-nos a todos a correr em círculos. Se o americano estiver a mim, é um insulto. Um ocidental não sabe mais do que nós. Ela não é indiana. Ela é indiana. Acho que... Ei, vi alguma coisa. Eu protejo. E encontraste alguma coisa? A costa está livre. Acho que estamos bem.
Eita! C4, cuidado! Cuidado, C4! Temos companhia! Então, encontraram alguma coisa? Negativo! Investiguem a área! Um blindado. Espera aí. Mas que... Ela está no trabalho. Chegaram mais. Apanhão! Sério? Minha! Boa tentativa! Sai de cima de mim! Perigo. Ah, estou a ficar velha. Uma vista de olho. Viram alguma coisa? Nope, nada. Ah, o meu amigo melhor! Vou encontrar. Thank you.
contigo! Fraser, está aqui uma porta. Pode ser uma passagem. Estou a ir. Certo. Vamos continuar. Ah, vamos ver onde é que isto vai dar. Cá estamos, outra vez. Deve haver um caminho alguns para a cidade. Uau! Ali em cima. O Asav não encontrou a entrada, por isso fez uma para ele mesmo. Pensava que o Asav ia ter mais respeito por este lugar. O Asav só respeita o Asav. Huh?